recibí recurren por su banda. Es un piano de toca. Tú, música. Sheila Payne, curta ex-productor, director, actor, turco, y orna mucho con su colega, ¿no? Músico, ven que asunto de Jacobo y su banda. Sheila, good morning and welcome back. Danke y buen día a todos los televidentes. Mas danke que vos nan atra tempo para recibirme. Me tengo hobby con esta conta. Me que conta naturalmente con mi bai boneiro, pero tome que conta un tiki over el desarrollo, ¿no? Baso nos acumisa en el arco e pasión de contamente cuenta. E nos acumisa con Jacobo y su banda foi 2012. Nos tabai escolna, nos ta presentar, nos tabai Suriname, nos ta presentar. Lasso, nos ta batar na Washington. E ora amico un pitio abai e nos ha presentato a un school na Washington e taba ta arriva International Food Day ande taba ta dedica na Corsol. Oh, sì, che me nos ha conta, nos cuenta, de che me conta vaca pinta e un altro cuenta cu un pitio cu su gugurubi e su penta che me nos para promuove nos cultura cu nos musica. Lo cual como está haciendo ahora aquí está el proyecto de mascarada que nos ha presentado por mí en la escuela y casi en de grande. Entonces, el día en aquí nos está by, casi en de grande y nos siento mucho con él. Entonces, está mascarada. ¿No? ¿No? ¿Y cuándo va yendo con ese? ¿Con dirección de grande? Está fenomenal. Sobre está para nos para es voluntario na un curso más ya ya está enriquecido vida pues sobre ahora vos te sinta que en el gran na también te entero un proceso pues o tin hora na no te gusta pa na te piensa ay no me desmaki ba ni no me que es lagami me tiene dolor pero una vez con anta si con vos te sinta con ang ando na te mira si juega nanta conta botaveta con nanta botaveta con cara ta cambia sintando trajando na mascarada anto ayana tamen nos tende hopi cos nos ta sinha hopi cos tambe orgullo ku no sene grani nantin na experiencia na anto timbe ti hende ting manera Alzheimer pero vos sabes. Sí, en verdad, ahora traje grande y también tengo experiencia que se ahora si trabajo voluntario, no te gusta conversar, contar. Sí. Y te puedes enseñar un hospital. Sí. Y palabra, dicho, un señor que me dice, oh, a ver, ¿qué te quieto? Te dice, tu día tiene nombre. Sí. Seguro. Tu día tiene nombre. Oye, voy a ir a avisar. Tu día tiene nombre. Sí. Ok. Pero como que entonces nos sigue que mascarada de dos fases está con nuestra baile escuela o que nos entrena mucho man y masker spell que me compara teatro con mascarada mira quiere que proyecte aquí nos lo tengo reque nos lo acaba para diciembre nos quiere nos acaba más para febrero ainda voluntario si no tenga ni experiencia y cosa aquí bota libre para venir para joinos un día, dos días. ¿Cómo se está bien? Ahora, pero también te imaginas que para cualquier gente, por tanto, tú eres un amateur o de mundo de así, cuando viste a Antonín, con mascarada, él lo puede hasta portar más fácil. ¿Qué quieres? Vos expresionas, vos acostas con portar lo cual, como por así, delante de un público, como cara, como mascarada lo que está. Bom, você está papiando ou tocando de mascarada. Teatro de mascarada, ando tem traje e mascarada, tá dois diferentes coisas. Ok. E nós está com o voluntário, nós está traje mascarada. Sim, pessoal, você ama que é voluntário, nós está traje mascarada, né? Aham. Ando é o que está aí, obra,
No, no sabéis que mucha en mi escuela, pero nada sin e arte de presentar con mascarada. Oh, nanta ok, se ok, obra. Nanta. Sí, nanta okay. Va a hacer obra, es esa. Ok, ok, ese. Ok. Ese nos está haciendo, nos que sigue desarrollando ese. Dorico, Jacobo y Subana está un producción así na popular, nos pasen así na tanto idioma. Nos avisa que nos está bien bonero también, va a hacer, pero son nanta, me esté. Conocer manera de teatro que me bota conto un cuenta con música que me turco está integrada en otro actuación cuenta diferente tipo de instrumento manera venta gogurubi no está bien con que custil ben que cena tú eres instrumento tradicional caribense y clarinete también y bass clarinete vosotros no está usando música clásico sí. Y nos música caribense que nos integra okay. Ese de enter e obra nos tengo que agradecer PVC PVC está first on board que ayuda nos para cruzar la mamba y donero anto también Prince Bernard Culture Fonds más danke nos acusamos ver que los fonds en donero na caminda que me nos está dando un shout out. Pero nos tengo que visa que nos tengo el programa nos forma mas vai boneiro para nos formar também aliado e a Nana, mas bota vai boneiro, bota também bota boneiro e me tenho que agradecer a Timothée Selberi de governo e poi Antoine. Sim, mas sobre nós, a maneira, a maneira com como diz, um laço com o outro, no qual o boi Antoine está sendo siglos, está quadro com o roupa, no qual nós está sendo, você não está buscando conta na bio cultura e na lúbida. Sim, cultura é grande na raia, no governo. Sim, Antô, nós meta está para nós trazer conta na bio e para nós Biden é tempo moderno aqui. Antô, é de minha cultura, é tem arquivo, ela buscando tanto coisa que men nós trabalhamos assim, mais coisas na boneiro, mas bebê que está nos promovendo com o nosso trabalho e nos tem ter um programa, nosso trabalho foi de aluno, nós estamos no Papa, Colégio Papa Cornés, depois nós trabalhamos com o Stichting Profissional Kinder Opfang, Raio de Solo está de amar, Stichting Profissional Kinder Opfang, está o turno de amar, então nós temos um nós temos terreiros, casa de cuido, então à noite, nós temos apresentação para o público na Luna Yen. Sim, nós esperamos que já era só turno para vir a Luna Yen para a nossa apresentação. E já webs, nós estamos no Colégio Luiz Betran, Estrela Brilhante. Já vem na San Bernardo e Basis Hall Aquamaré. E já se abre bem, Inta, 28 de novembro, nós estamos na Magazina de Rei. Nós está invitado a turenda bem wack bem ser conhecido que é obra é maneira aqui e me da queira colota um início de roupa colombina porque nós meta para vai boneiro também da maneira nosso coração nós está é música nós está inspirar muito na jonta ser conhecido com diferente tipo de música, música clássico, é tá bom para a formação, pero não mes músico, sim, sí, instrumento não com, já se bom assim não, tá vai perder, maneira gogorubi, benta, pero também maneira de ser música clássico, é maneira de contar conta com música, antes é tão costo nos que seguir, desenvolver, seguir dialogar, seguir inspirar com botanha um geração de gente banda de diferentes coisas que tende não essa aqui tá um maneira como está agregar com botanha sudiadano na cupo usa cuenta pa conta cuenta pa duna força cuenta pa inspira cuenta pa educar essa aí é uma maneira que tá interessante também tá? Para a vida moderna que maneira música mesmo as maneiras nós estamos animacionando, nós a Kendall Richard, tanto usa ouvir música, música sim. Clássico, todo tipo de música. Esse é nós estamos assim, mas agora em outro animação, então um conta com o personagem, não, bota tende diferentes temas, bota o eta que me bota aí uma inspiração de atuamento,
contamento de cuenta como puedo proyectar vos tem, como puedo crear un ambiente y es música que está fortificada y cuenta. Que me, esta contamento de cuenta, esta base está contamento de cuenta, pero en forma que nos está 13 musicalmente. Sí, correcto. Para vos, con una idea, esa aquí también es una manera de contar cuenta. Antes está apelada naturalmente a generación nueva. Pero es tan grande, ¿no? Me pasó. Seguro es grande. Yo te gozo inmensamente, no me vengo dos horas. El flamingo, el cachorro. No, pero el cachorro es una tragedia. Sí, tiene una tragedia, sí. Sobre. Esa que se me conta, está un tiki, un tragedia sobre la adrenta de mi casa, entonces la horta, nos costa, y la horta, en boca también, que nos tiene que, sí, esa cosa está, vos me estás tom, con su gente está bloqueada afuera, ahora no va con su boca, está depresiva, ahora que está un problema, vos nos tiene que crear un nuevo pe, está más chapa, está deprimida. Dino, a mí me entiendo que vine sobre el cosmos y el solito. Gosta de gente, sí. Gente, no se gosta de gente. Claro. Me quiero agradecer a Sheila, a Bini, a Boneiro, Standby, sobre Jacobo y su banda, está en la caminda, entonces más constante de parte de la Fundación Gogorobí. Entonces, un agradecimiento también a tu músico, ¿no? Pasó, esa músico, ¿no? Claro, ¿no? Claro. Calma, sim. Essa música, na Jacobo, sua banda, está a maneira da Bissa. Ampitio, Eric Calmes, Hein van Maas Halkovar e Conquiriba Sustilper. E nós estamos usando cantica nandi antes, a nesse também está apelando nos grandes nangos. Na memória de mais largo, anda revivada na espada. Me está donando 30 segundos para ouvir o povo de Boneiro, que está com o Boneiro, para vou invitar para vir experienciar Jacobo e sua banda. Bom, o povo de Boneiro me está mais entusiasmado para vir de Boneiro, para plantar, o qual me está assim também na Corsol. Não duvidar, já mais à noite, na Luna Yen, nós temos uma apresentação para o público, nós vamos passar mais de 12 meses, já sabe a minha linda, na Magazine del Rei, então, me tem invitação cava para me vir, dia 1 de dezembro, na Bonaire Basic, na Caia Corona 47, esse é dia 1 de dezembro, à noite, que me minha conta, você Bini, não se conhece outro aí. Espera que essa aqui não está semana, que depois nos possível. Sim, não vai ter mais, Sim, Boneiro, ambo. Sheila Payne, mas já está aqui para ir visita. É evidente, permitir-nos a pausa comercial cortivo. Ah, que agora nos tem back. Você acaba. Tem mais, Pablo. Tem Bonio Day.